Pero muy bien. Sí, nada, no, me queda muy bien. ¿Cuánta? Pero bueno, ¿qué cosa? ¿Está marcando? Ahí está todo muy bueno. Thank you.
Dona Ana de Caia, campeão errado, mas certo. Barreira Branca, pé ali, Casa Branca, pé em Caia, tampa, tirar um continho a um ela. É branca e vai avô, tirar um neveri, miridiba. É capé, tirar um continho a um, para o etivuta, o etatão é avô. Matanca com sal cantando o pé até o é mas já é carinando já é cachê virando é o é chatanando já é pa o é que o tá mandando Que tem quando